Fala galera, olha eu aqui de novo e hoje para falar para vocês sobre ela, a comédia dell'arte, uma forma de teatro popular que apareceu no século XV na França. Mentira, nem foi na França, foi na Itália, se desenvolveu na França, já na Itália. E se desenvolveu na França e permaneceu até o século XVIII. A Companhia dos Irmãos Andreni foi a primeira companhia que se tem notícias teatrais, tá? Que se tem notícias que existiu realmente e algumas outras. Mas antes deles, gente, provavelmente tinha muita companhia de comédia dell'arte na época. Por quê? Não que era simples fazer, né? Mas era uma forma de conseguir ganhar dinheiro e uma forma de levar a arte, né? Lembra que lá no Palhaço eu falei sobre a briga com a Igreja Católica e tudo mais? Então, a comédia dell'arte estava ali naquele meio, então os artistas começaram a sair. O grande diferencial da comédia dell'arte, gente, é essa questão da improvisação o tempo inteiro. A comédia dell'arte não tinha um roteiro a ser seguido, então o artista não era assim: vou improvisar porque eu esqueci a minha fala. Bom dia, Margarida, como você está? Eu esqueci do como você está. Bom dia, Margarida, tudo bem? Não tinha o bom dia, Margarida, tudo bem. Eles tinham um canovaccio. O que é um canovaccio? Canovace? Canovaccio. O canovaccio, gente, ele explica os elementos básicos da trama, contendo o tema e, deixa eu ver aqui, e a descrição das situações, tá? Então você tem uma lista com o tema, o roubo do pão. Arlequino entra, doutor entra. O que os artistas iam fazer lá dentro, só eles sabiam. Então era um improviso muito puro e tinha que ser algo muito rápido, porque lembrando que você está em uma praça, tem uma galera passando, você tinha que trazer, chamar atenção para aquela plateia, se aproximar, você juntar uma galera ali, passar o chapéu e ter um dinheiro. Então pensa que essas improvisações tinham que ser improvisações rápidas, objetivas e também muito engraçadas, porque nós estamos falando de comédia! Poraço! Lesta massa de notte per causa di una sorella che poi agaia un fratello che bate a bomba perché era pepa. Uma característica muito forte da comédia dell'arte, fora o improviso, era as máscaras. Como assim máscara? Não, é máscara de carnaval? Federico Rasponi, senta que louco, conheci a Turin Trevi, e conheci anche a sua sorella, una giovane de espírito, e coraggio. Algumas curiosidades que ninguém sabe, mas eu vou falar mesmo, não sou pacotinho de segredos. É que na comédia dell'arte, gente, que a mulher começou a aparecer em cena, a estar em cena, a trabalhar como atriz na época. Por quê? Antes disso, a mulher não entrava em cena, ela não aparecia, tá? Oxe, ela não aparecia, quem que fazia mulher então? Os filhos dos atores. Aquela criança de 12 anos, até 13 anos, que não tinha barba, tal, nem gogô ainda. Eles que faziam os personagens femininos. Na comédia dell'arte, a mulher começou a aparecer e aparecer fortemente. Gente, será que com essa minha cara de bebê eu ia conseguir fazer uma mulher bem bonita? Que loucura, né, gente? Com esse monte de barba. Onde vai? Onde? Só uma mulher o quê? Mulher barbada, né? Lá do Chico dos Horrores. Outra coisa também muito importante é que foi através da comédia dell'arte que ator começou a ser considerado profissão. Antes disso, quem era você na fila do pão?
tá? Então foi na comédia dell'arte que os atores ganharam essa força de ser profissão, de ser considerado companhias profissionais. Antes disso, você ficava andando de um lado para o outro, aí seja o que Deus quiser. Depois, não. É, digamos que legalizou, não chegou a legalizar, né? Mas que ser ator não era só mais um hobby, sim uma profissão. Meu amigo, o que é? Que é esta garbata chimbrada? Você é minha filha. Menina negra. Agora, vamos falar um pouquinho desses personagens? Quem eram esses personagens? O que eles faziam nas histórias? Vamos lá, então, conversar. Hã? Agora entra aqui o Pantalone, senta do meu lado. Vamos conversar. Não. Ai, doer. Gente, então vamos começar com ele. Pantalone. Quem que era Pantalone? Gente, Pantalone era um senhor, né, um velho, diga-se de passagem, muito safado. Ele tinha uma... não tem como mostrar pra vocês aqui, mas assim que a gente voltar às aulas, a gente faz uma aula de comédia dell'arte com o corpo. É muito safado, muito... tudo ele queria dinheiro, então ele sempre tava atrás de dinheiro e ele sempre andava com uma bolsinha com moedas na sua cintura. Esse era o Pantalone. Tem o Doutor também, gente, um personagem muito legal e muito importante da comédia dell'arte também. O Doutor, ele é muito sábio, ele geralmente era um médico muito estudado, um astrólogo, gente? Ah, não sei. Mas de tanto estudar, ele meio que se perdia nas suas palavras, então ele sempre começava a falar uma coisa, emendava outra, e aí ia virava um bolo de gato, tudo isso, tá? Tem um Capitano também, que é uma das máscaras muito forte que aparecia na comédia dell'arte, mas o Capitano era aquele soldado medroso. Um soldado muito medroso. Depois eu vou passar para vocês algumas referências de peças teatrais, igual tá tendo aqui no fundo, e também alguns filmes que mostram essas figuras, tá? Falando agora dos servos, tem o Arlequino, que todo mundo conhece, que o Arlequino é que faz a trama. Ele vai costurando toda a trama, ele faz tudo acontecer. Meio atrapalhado, desengonçado, mas muito ágil, tá? O Arlequino geralmente era o acróbata. Então assim, pensa, o cara tinha que correr, pular, saltar nas apresentações. Tem o Brighella, que é o famoso malandrão da praça. É aquele servo que sabia tudo e que era muito ágil. Digamos que se fosse hoje, ele seria um capoeirista. Os enamorados, tá? Aqueles, o enamorado, gente, eles não portavam máscara, era o rosto branco, tá? Com um lápis preto no olho e umas bochechinhas vermelhas e um batonzinho. Os enamorados é o quê? Os casalzinhos apaixonados, que se apaixona e tal. Geralmente a enamorada era a filha do Pantalone ou a filha do Doutor. E aí tinha um enamorado que queria casar com ela e não pode. Sabe aquela trama do Romeo e Julieta? Tá muito na comédia dell'arte, tá banhada assim, ó. O Shakespeare colocou na comédia dell'arte, Romeo e Julieta mergulhou, chacoalhou e botou pra secar. Essas são algumas máscaras, pessoal, que eu tô falando pra vocês, tá? Lembrando que enamorado não usava máscara. Quem usava máscara? Pantalone, Doutor, Capitano, Arlequino, Brighella. Até a Ragona depois começou a ter uma máscara. Antes Ragona também não tinha máscara. Esses personagens geralmente são os principais, os que dão o enredo no geral para a história. Tem os Anes. O que são os Anes? Os Anes são todos os servos. Então Arlequino é um Zane, tá? Então quando a gente vê a palavra Zane na comédia dell'arte, são servos. E no século XVIII, a comédia dell'arte entra em decadência e começou a ficar muito vulgar. Aí ela passou pela reforma goldoneada. Goldoneada. O que é isso que aconteceu, que teve essa reforma, tá? Carlos Goldoni, nascido em Veneza, em 25 de fevereiro de 1707. O pai era médico de uma família de posse. O seu amor pelo teatro nasceu por conta do avô materno, que fazia sempre apresentações de teatro em sua casa de campo. Ele foi o responsável em roteirizar, tirando a característica de improviso, que era o ponto forte da comédia dell'arte. Em 1738, compõe a peça Momolo Cortesã. Nessa peça já começava a reformar e transformar Pantalone em mercador honrado, mantendo alguns traços como idade, o trabalho e o hábito de falar
veneziana. Mas o Will, por que que ele fez isso? O cara acabou com a característica mais forte da comédia dell'arte. Gente, é assim, trabalhar com improviso é legal, mas e quando começa a ficar chato demais? Então, Goldoni, ele começou a entender, eu posso usar do improviso sim, mas eu também posso roteirizar para isso ficar melhor. Mas o improviso italiano ia ficar marcado e registrado como comédia dell'arte, graças a Carlos Goldoni. Se ci faremo tutto queste già le cose che si fa in d'ore, domanderemo l'anello! Dov'è, signor padre? Io giusto in sto punto ho detto parolette al signor Silvio! Non lo evitate, per amor del cielo! Figlia, ne vostu do! Questo è anche quello! E galera, essa foi mais uma aula viajando pela Itália e por essa comédia tão maravilhosa que é a comédia dell'arte. Muito obrigado, gente, e bora curtir mais os professores dança, teatro, canto, violão e tudo mais aqui, gente. Vamos encher nossas redes sociais de cultura. Muito obrigado e até uma próxima. Tchau! Meu Deus, será que eu já falei tudo da comédia dell'arte? Parecia ser tanta coisa, falei tão rápido.